dois squads, acho que a gente. É dois squads. Dois? Estamos sem o Tyler, tá aí? Aí. Eles estão tudo mal, vamos ringue, ringue é nosso. Ai, cara. Time. O jogo tá escuro, velho. Caiu no ringue com você, vocês matam. Aí vamos no ringue? Acho que sim. Olha ele de vou pular. Tá aqui embaixo comigo, tá aqui embaixo comigo. Mira nele. Meu Deus. Boa. É. Eu não tinha pegado nenhuma arma, porque só tinha M16. Outro. Outro time que vou. Você viu ele vindo atrás? Eu vi, velho. Roubaram nosso carro e guivaram pro meu ping. Cara, tu falando mutado. Ô, Frog, tem um cara no prédio da direita aí que ele pulou. E outro cara no prédio grandão lá, mano. Tomamos um tiro ele, mano. Cadê o College 3? Tá, tô ouvindo o cara do prédio aqui. É uma R, mano. Ah, meu andar de cima de você. Meu andar. Alguém ajuda o Frog lá rapidão, mano. Relaxa. Segundo andar. Tá no segundo andar, dentro do banheiro. Ele não vai querer dar kill, velho. Acho que pulou. Esquerda, direita. Pulou não. Aqui, ó. Pulou. Pulou, tá atravessando a rua. Nossa, meu tiro pegou não. Tomou muito tempo pra atravessar a rua do outro lado. Aí pras casas ali, velho. Não, amor. Noquei. Eu fico no Tyler. Tá. Agora o último é do prédio, tá? Aqui. Tá no prédio, tá no prédio, já vi. Não. Tá no prédio. Segundo piso do prédio, terceiro piso do prédio. O outro time give up. Ok. Nossa, ele... não é o mesmo time, mano. Esse cara aí de trás, cuidado aí então. Deixa eu ir pra você, peraí. Onde você nocou aqui, mano? Oi? Onde você nocou aqui? Aí atrás dessa casa amarela aqui, ó. Dois andar. O último tá aqui comigo, tá? Nem fudendo que ele roubou minha kill, velho. O cara do morro. Ah, nem a pau, velho. Foi lá do morro, tá? Olha aqui, vai matar o último, pô. Cala. Ah, nem fudendo. Sem capa, velho. Último andar. Tô com a parede. Ou não. Mais um no último andar. Último andar. Nessa linha do último andar, né? Quando vocês entram pra direita. Pode ter saído da sala, não tenho certeza. Tem banho. Deve ter caído aqui então, ó. Vem comigo. Eu peguei o cara de ladinho, o cara não me ouviu, tadinho. Aí, nossa, na frente de vocês aí, na subida. Tá de carro. Ganhei assistência dele. Na minha esquerda, tá minha esquerda no aberto. Resolve. Dois na minha esquerda aqui. Boa, nocou o Tyler. Nocou o que me nocou? O outro tá mais close aqui, ó. Tá aqui assim, ó. Bateu um kit, frag, vamos. Tá indo de lá. Ele tá aqui a dar dois, clica nele aí, tá aqui a dar dois. Clica nele. Faz a árvore aí, pessoal. Tem kit? Tenho. Ele pode ter baixado, ele pode ter descido aí, mano. Boa, frag, tem mais um vivo. Pois é. Otário, quando é assim tu tem que gritar, se eu não grito tu ia morrer. Verdade. Aí se ele morrer, se ele gritar, pode ter certeza. Aí, rapaziada. É, né, Thalizão? Aham. Tem que relar ele, pô. Tem que fazer a HE. Tem que gritar enquanto tá vivo do que enquanto tá morto, né, Lagar? Claro. Ai, caralho. Ai, caralho. Eu dei capa nele ainda, velho. Vai tomar no cu. Acho que não, eu dei peito e capa. Eu sou o Iniesta, velho. Tô falando, a minha sniper, ela é... Minha sniper, ela é bugada, mano. Não tem como, ela não acerta tiro. Não é eu que sou ruim, é a maior sniper que é bugada. Tô vendo lá. Deu
Não tem um. Compound ainda? Aham, deu pra finalizar. Tá na rua aqui? Mato. Bota o prédio bem ralfado. Ah, não, eu tenho certeza. Ah, tem que roubar ainda, mano. Parece que tá tendo queda de FPS às vezes. Ah, mas isso é por causa do OBS que tá dropando. Ok, deu essa molezinha. Ai, tomei. Ok, ele. Caralho, tomei uma bolinha. Eu não tenho abordagem não, para o carro aí. Tomou uma dura, o Frag, tomou uma dura o outro. Tá bem rafado o outro, mano. Vai ter que curar, tá? Caralho, por que que também tá dando? É car, mano, car. Onde é que ele tá? Marca aí. Tá no aberto, indo a rilar, amigo. Ah, acho que caiu, acabou com a bala. Moleque, esse sprayzinho foi encaixado. Aqui. Finaliza aí, Fragzão. Quê? Que susto! Tava tentando mirar nele, tu tava rebolando na minha cara, velho. Ai, velho. Eu ia dizer, caralho, da onde que eu tomei esse tiro? Para ficar rebolando na minha cara enquanto eu quero matar um cara. Ai, caralho, mano. Porra. Vai morrer do coração, velho. Quer matar os velhos do coração, pô? Ah, eu queria ver matar tua cara. Do coração, tu fala. Eu queria ver tua cara. Ai, vambora, véi. Caralho, meu mouse. Não vai jogar esse aqui. Eu tô no lugar, né? Perdi aqui, ó. Tendo boneco aqui no 50, mano. Caralho, velho. Ah, todo mundo tá jogando de cara hoje, velho. O motivo daqui, Frog. Close comigo. Tá no meu ponto, tem boneco, ó, Frog. Close comigo. Vem aí, Otávio. Já vejo ele. Tô na negativa aí, ó. Que isso, tô tomando lá. Espera o close? Lado. Cadê, Otávio? Não, tem mais. Tem mais. Tendo gás. Esmaga ele, tá tendo gás? Tem um cara no meio do meu ping do 1. Tá em smoke? Tem um cara chegando. No ping do 1 tem cara, dá pra me curar aqui. Acabou meu smoke. Não precisa, só clicar. Mano, o cara tava dentro do gás, tá? What the fuck? Mano, aqui do buraco aqui da frente a gente joga, é, mano. Do 1 aí, ó. Cuidado aí. No meu ponto lá tem dois caras mesmo. Tem um cara de car lá, mano. Tyler! Oi? Bora. Subo o morro ou joga do 1? Dá pra subir aqui o morro. Aqui eu vi um cara de car só. Eu acho que dá pra gente, bater lá e matar esses caras, mano. Teve só um cara aí, mano. Aqui tem 19 vivos, acho que tem muita gente por lá. Ó, tá lá na esquerda, tá vendo ele? Dá pra parar aqui. O endgame vai ser pro outro lado, tá ligado? O Japão aí é um time todo. Tem um ali pro trator vermelho, velho. Vamos atravessar pro 4 ou pro Tareto? Tem duas no Galpão. Tô vendo. Dava pra bater Galpão, tá? Os três container. Faz um noqueio os dois, ô Tareto. Se tu tivesse tirado comigo, mano. Depois a gente não consegue atravessar depois. No 52 bonequinho, mano. Meu ponto. Seu ponto do 4? Ah! Não caga com esse não, mano. Derrubei um, bora. Aonde, mano? Quem? No container derrubei. Dá pra ir bater galpão e fightar com eles. Então vai. Bora. Pode passar depois, a gente não vai passar depois. O cara já foi esquerda antes do galpão, tá ligado? Porque tem cara no galpão já. Crash aqui. Cara na beirada do galpão, do direito. Tomando de cima, velho. Engole. É isso que eu falei. Engole. Calma. Segura a faga. Nossa, tomei tiro de car também, mano. Dois comigo. É só engolir aqui, rapaziada. Também. Joguei um aí dentro. Eu travei no bagulho aqui. Não consigo sair, velho. Noquei um aí dentro, mano. Por fora tem dois.
Passando kit, passando kit. Na esquerda, mano. Na esquerda aqui tem dois caras. Fazendo isso, dá cover. Que foda, MG3. Boa, foi, nice. Foi. Tem cara pra bater da esquerda ali, mano. Meu ponto, mais ou menos. Os caras da car lá é só mais um, acho, mano. O cara que... Não, é, atrás da casa bege. Tá dentro da casa. Nossa, tomou muito da esquerda. Ô, Thalher, onde você tá não tem jogo, mano. Ok, um. Safado. Oi. Oi, frogzinho. Aqui na direita. Segura, joga junto. Vamos tudo junto. Olha pra segurar, cara. Vai na calma. É, 4x13 mais um. Mano. A gente vai ter que atravessar, velho. Então, acho que eu já vou fazendo a travessia aqui já, vem. Eles estão brigando. Bora, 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 bora. Chama da mãe, corre. Pega a negativa deles aqui, GG. Nossa, eu vou pegar esse avião, viado. Ah, que dá de doar com o avião, mano. Já pegaram o drop. Vê se tem gasolina. Tá com skin, já deve ter usado. Dá pra usar. Vou pegar depois. O último inimigo vocês não matam, hein? O último inimigo nós vai de avião. 3x3, mata dois e vamos pegar o avião. Cuidado de morrer só ali, lagarto. Tô com um Thalher aí. Eu vi. Meu ponto ali. Qual? Da SLR? Aham, da skin. Eu fiz nem de curta, sem querer, cuidado. Nem de curta aí! Falando. Você fez um. Nossa, eu não noquei o cara. Tá deitado. Eu consigo. Comigo os dois. Avião, agora é o avião. Ah, o cara tá muito close. Esse daí, mano. Ele tava de kill, esse cara. Velho. Esses cara aí tava de kill, não tava? O último que vocês matou? O último que eu matei tava. Mano, eu tava tirando nele, Frog, e na hora eu noquei um cara na HE, achei que tinha nocado do Guilherme. E mestre, aí, Jules, beleza, irmão? Gizada, gote. Quantos kills pegaram? 11. E acho que... 8 kills. Eu, 19, 24, 27. 5 kills. 26.